O mistério das glândulas endócrinas, por um estudante, publicado pela Fraternidade Rosa Cruz, editado pelo Centro Rosa Cruz de Campinas, canal Lê Conde. Capítulo 8º, último capítulo. Glândulas endócrinas, correspondências espirituais. Consideremos agora a conexão espiritual que as glândulas endócrinas têm com o desenvolvimento das potencialidades latentes do ego. Lembremos que as principais glândulas endócrinas são sete, a saber, duas suprarrenais, o baço, o timo, a tireoide, a pituitária e a pineal. Max Heindel nos informa que essas glândulas têm um interesse muito grande e particular para o estudante esotérico, uma vez que elas podem ser chamadas as sete rosas na cruz do corpo vital, porque estão elas intimamente relacionadas com o desenvolvimento oculto da humanidade. Tudo o que vemos ao nosso redor, em nosso sistema solar, foi criado pelo Verbo, o qual é som música, a voz de Deus. Foi essa palavra primordial que levou e falou à existência, na matéria mais sutil, todos os diferentes mundos com suas miríades de formas, as quais, desde então, vêm sendo reproduzidas e trabalhadas detalhadamente por inumeráveis hierarquias criadoras, principalmente por aquelas que mais se relacionam com o nosso sistema solar, os sete espíritos planetários ante o trono, isto é, Urano, Saturno, Júpiter, Terra, Marte, Vênus e Mercúrio. A palavra de Deus soa por intermédio dos sete espíritos planetários, formando todos variadíssimos tipos que mais tarde se cristalizam nas inúmeras coisas que existem no mundo físico. Assim, vemos que o Verbo manifesta-se em sete grandes tons soados pelos sete espíritos planetários. Cada planeta tem sua própria nota-chave, emitindo um som que difere dos outros. Esses tons são construtores. Toda a música no mundo está baseada nesses sete tons, emitidos pelos sete espíritos planetários, e todas as formas são criadas por eles, as quais, depois de criadas, eles assistem o ego interno em seu trabalho de desenvolvimento de suas potencialidades latentes, que nesse princípio são aqueles poderes divinos em embrião. Assistência essa que se processa amplamente por intermédio das glândulas de secreção interna. Cada glândula de secreção interna possui uma nota-chave que está adormecida dentro de si mesma. Quando despertada, desenvolverá certas potencialidades do ego. Cada uma dessas notas-chaves Cada uma dessas notas-chaves está tonalizada com um dos espíritos planetários. O soar da nota-chave de um determinado espírito planetário gradualmente irá despertando a nota-chave da glândula correspondente. Quando a nota-chave da glândula é despertada, desenvolvem-se no ego energias específicas que o espírito planetário expressa. Essas energias são forças que o ego deverá aprender a controlar e dirigir, que, conforme sejam usadas, manifestam-se como bem ou como mal. Lembremos que todo mal é um bem dirigido.
Lembremos que todo mal é um bem mal dirigido. As glândulas e seus astros regentes. Pineal é regido por Netuno, a pituitária por Urano, tiroide por Mercúrio, a timo por Vênus, o baço pelo Sol e as suprarrenais por Júpiter. As suprarrenais e o mundo físico. As glândulas suprarrenais são regidas por Júpiter. A energia expressa por Júpiter manifesta-se principalmente como benevolência, visão, expansão, otimismo, filantropia, cortesia, generosidade, cordialidade, habilidade para compreender o funcionamento da lei cósmica, a ideação, ou seja, o poder de formar e relacionar ideias e o entendimento religioso. Quando alguém se põe em contato com a nota-chave de Júpiter, sente-se claro, pleno, inequívoco e expansivo. Parece que todo o seu poder envolvente toma conta do indivíduo, despertando-lhe um senso de confiança, segurança, a possibilidade e o desejo de sair ao mundo para transformar as abomináveis. Parece que todo o seu poder. Parece que todo o seu poder envolvente toma conta do indivíduo, despertando-lhe um senso de confiança, segurança, a possibilidade e o desejo de sair ao mundo para transformar os abomináveis deslizes da semi-adormecida. Parece que todo o seu poder envolvente toma conta do indivíduo, despertando-lhe um senso de confiança, segurança, a possibilidade e o desejo de sair ao mundo para transformar os abomináveis deslizes da semi-adormecida humanidade em criações de beleza e de valor intrínseco. Com sua visão iluminada, observa com alegria as alturas a serem escaladas, os maiores poderes espirituais a serem desenvolvidos. Reconhecendo em cada um de seus semelhantes outra parte de si mesmo, procurando e lutando para obter uma compreensão verdadeira do enigma da vida, inflama-se, desejoso de proporcionar urgentemente àquelas crianças desafortunadas, filhas do Grande Pai, o serviço desinteressado e altruísta que lhes revelará, desde o mais elevado ao mais inferior, que o real propósito da vida em relação a cada indivíduo é o desenvolvimento de suas potencialidades latentes em poderes divinos dinâmicos. Uma vez obtido esses poderes, uma vez obtidos esses poderes, torna-se possível para o indivíduo fazer mau uso deles.
o que representa um dos maiores crimes que poderá ser cometido. O mau uso do poder espiritual é magia negra, que poderá levar o indivíduo a tal ponto que o elo, a mente, que liga o espírito com sua personalidade, rompe-se. Daí, depois de algum tempo, o espírito automaticamente gravitará em direção ao planeta Saturno, onde deixará um registro de suas vidas passadas e, depois de dissolução dos seus veículos, será propelido para o caos, através de uma das luas de Saturno, onde aguardará a aurora de um novo dia de criação para recomeçar seu trabalho. O mau uso dessas energias manifesta-se principalmente por meio da excessiva confiança, da extravagância, da autoindulgência, a prodigalidade, exibicionismo, afetuosidade, dissipação, morosidade e libertinagem. Tudo isso submerge o ego em profunda aflição, dores e sofrimentos. Porém, no devido tempo, a lição do uso reto dos poderes espirituais será aprendida. Quando essa lição for dominada por meio das dores e das lidas, o ego, na verdade, estará apto para dar mais um passo no caminho da evolução. Correspondentemente às suprarrenais, as duas rosas na cruz do corpo vital desabrocharão. A energia que as suprarrenais subministravam para expressar-se em beligerância, agressão e luta, doravante manifestar-se-á nascida do poder espiritual puro e contrito, em benevolência, visão, expansão e filantropia. O conhecimento que o bem de todos é o bem de cada um desenvolve-se na consciência do ego, essa chispa individualizada de Deus. Será reconhecida a unidade que existe entre todos os seres criados e a união com o grande Criador do nosso sistema solar. Em conformidade com isso, a fraternidade entre os seres humanos será uma realidade. Presentemente, o trabalho de Júpiter em relação à nossa humanidade diz respeito ao plano físico. Por intermédio do poder espiritual gerado pelas suprarrenais, o ego provisiona-se com a força necessária para aperfeiçoar seu corpo denso e conquistar o mundo físico, completando assim sua evolução dentro da esfera mundana. O centro espiritual das suprarrenais vibra em azul. O baço e a região etérica. O baço é a porta de entrada das forças solares, especializadas pelo indivíduo. Essas forças circulam pelo corpo físico como um fluido vital sem o qual nenhum ser pode viver. O baço é regido pelo Sol, que é a origem de toda a vitalidade. As energias desse grande astro manifestam-se como vontade, vitalidade, individualidade, autoridade, coragem, generosidade, dignidade, lealdade, fidelidade, instinto paternal, liderança e responsabilidade. Irresponsabilidade. Quando a grande nota-chave do espírito planetário do Sol, que contém em si todas as tonalidades astrais, põe em ação a nota-chave correspondente no baço, a terceira rosa na cruz do corpo vital floresce. O desenvolvimento dessa rosa eleva a tal ponto a consciência do indivíduo
que o torna apto a entrar em contato com a região etérica, a qual é uma corrente de vida de fluxo vibrante. Aí, ele vê realmente a atividade que é levada a efeito por uma classe de entidades invisíveis que trabalham por meio dos éteres químico, de vida, luminoso e refletor. Vê as forças vitais que dão vida às formas minerais, vegetais, animais e humanas, realmente fluindo em suas formas. Vê o trabalho das forças que produzem a assimilação no corpo, o processo extrativo dos diferentes elementos nutritivos do alimento e sua incorporação nos corpos da planta, dos animais e do ser humano. Observa também como essas forças expelem do corpo as matérias incapazes de serem usadas. Aprende assim que esses processos independentes da vontade do ser humano, como muitos outros, são sábios e seletivos. Vê como as atividades das forças da natureza agem no éter de vida, tornando possível aos pais trazerem crianças a este mundo. Entre em contato com a grande onda de vida dos anjos e observa como eles trabalham com esta mesma força vital criadora, de modo a colocarem o átomo semente do corpo denso dos egos em vias de nascerem em novos corpos físicos, na força criadora dos respectivos pais. Entre em contato com a grande onda de vida dos anjos e observa como eles trabalham com esta mesma força vital criadora, o modo de colocarem o átomo semente do corpo denso dos egos em via de nascerem em novos corpos físicos, na força criadora dos respectivos pais. Aprende como as forças da natureza no éter luminoso produzem o calor do sangue e como dirigem os órgãos dos sentidos, tornando-se capazes da visão, da audição, do tato, do gosto e do olfato. O desenvolvimento em questão habilita o indivíduo a entrar em contato com o éter refletor e assim ver as imagens nele contidas. Em contato com esse éter, descobre que é por meio da atividade de certa classe de espíritos da natureza que o ego é capaz de fazer a impressão do pensamento sobre o cérebro humano. No exame desse éter, entra ainda em contato com aqueles poderes sutis do espírito, conhecidos como mentes consciente e subconsciente, e, com o tempo, aprenderá como fortificar a primeira e ler os registros contidos na segunda. Enquanto explora a região etérica, o indivíduo entra em contato com os egos que fazem a revisão do seu panorama do após-morte, aprendendo de maneira definida esse processo de revisão. Os novos poderes desenvolvidos pelo indivíduo capacitam-no a ver os gnomos que trabalham com o solo, as fadas que trabalham com as flores,
Vê como essas pequenas criaturas extraem a substância corante do éter luminoso e a depositam nas várias flores um instante antes de que elas estejam prontas a desabrochar. Vê também os silfos no ar e acompanham os processos que usam para fazer as brisas e as ventanias. Vê as salamandras que ateiam todos os fogos e observa como produzem relâmpagos e como estes são lançados em zigue-zagues flamejantes nos céus. Resumindo, os poderes desenvolvidos por influência do Sol sobre o baço abrem o indivíduo toda a região etérica, permitem-lhe entrar em contato consciente com todos os habitantes desse plano e ver o trabalho que ali fazem, bem como o que eles estão fazendo na Terra. Os indivíduos que desenvolvem esses poderes tanto podem usá-los para o bem como para o mal. Alguns podem ficar de tal modo enamorados de si mesmos que se tornam arrogantes, ostentadores, altivos, soberbos, dominadores, verdadeiros déspotas. Se assim fizerem, colherão o pior. Tristezas, sofrimentos sem fim, até que humildes e arrependidos se transformem em valiosos servidores, desejosos e prontos para utilizar seus conhecimentos no melhoramento do mundo. O centro espiritual do baço vibra em amarelo-ouro. A glândula timo e o mundo do desejo. Vênus controla a glândula timo. As emoções são desenvolvidas pelo raio amoroso de Vênus. A sede das emoções é o corpo de desejos, e esse corpo liga o indivíduo com o mundo do desejo. Quando a nota-chave de Vênus põe em atividade a nota-chave da glândula timo, o indivíduo desenvolve a mais alta forma de amor, habilidade artística, alegria, atração, cooperação e união. O mau uso desses poderes exprime-se como sensualidade, dissolução, vulgaridade, preguiça, sentimentalismo, vaidade e inconstância. Novamente avisamos que os poderes espirituais, uma vez desenvolvidos, podem ser usados para o mal e que o resultado disso é sempre infalível desastre. A tentação para usar os poderes espirituais em benefício próprio é muito sutil e quase imperceptível. A nota-chave do espírito planetário de Vênus é suave e clara. Traz ao que com ela se sintoniza um sentimento de inexplicável felicidade, semelhante àquela experimentada em uma reunião familiar onde toda a discórdia foi esquecida e somente prevalece a alegria da renovada companhia. Parece em tal pessoa que os anos se afastam. Sente-se jovem, alegre e feliz. A gradual vibração da nota-chave de Vênus, enfocada na nota-chave da glândula timo, desperta os poderes dessa glândula, fazendo florescer a quarta rosa na cruz do corpo vital. Tal vibração, rapidíssima, põe o indivíduo em contato com as mais elevadas regiões do mundo do desejo, onde a vida anímica se exprime na beleza das cores vivas, nas formas perfeitas, na harmonia do movimento, na primorosa harmonia do som.
onde a vida anímica se exprime na beleza das cores vivas, nas formas perfeitas, na harmonia do movimento, na primorosa harmonia do som, onde a luz anímica revela o amor à sua oitava superior, o altruísmo, e onde o poder anímico se manifesta em atividades filantrópicas. Aí, o indivíduo também entra em contato com a onda de vida dos arcanjos, que tem Cristo como mais elevado iniciado. Aprende a conhecer as atividades deles, particularmente as relativas ao trabalho dos diferentes espíritos-grupo e espíritos de raça que, embora invisíveis, são íntimos participantes das atividades do animal e do ser humano. Vê em ação as duas grandes forças de atração e de repulsão, o poder ativo do interesse e o efeito não vitalizante da indiferença. Aí, aprende uma verdade de valor inapreciável. Aí aprende uma verdade de valor incalculável e incomensurável. Nada sobreviverá a não ser o bem. Isso é, toda energia despendida em qualquer propósito que não seja o bem, não é só desperdiçada na própria ação, como também reage desastrosamente sobre o que se atreve a utilizá-la para o mal. O centro espiritual na glândula timo vibra em amarelo. A glândula tireoide e o mundo do pensamento. A glândula tireoide é regida pelo espírito planetário de Mercúrio. Quando os poderes desse grande ser são despertados no ser humano, manifestam-se principalmente como razão, raciocínio, intelecto, meditação profunda, boa memória, aplicação ao estudo, inteligência rápida, eloquência, destreza, expressão própria, oral e escrita, riqueza de conhecimento por meio do raciocínio e domínio próprio. O mau uso desses poderes exprime-se principalmente em astúcia, falta de escrúpulo, falta de cuidado, de princípios, preconceito, fanfarronice, desonestidade, indecisão e nervosismo. Quando a nota-chave de Mercúrio soa clara e forte no indivíduo, desperta anseio de saber a razão de tudo. Por que estamos aqui? De onde viemos? Para onde vamos? Quem é Deus? Quais são os segredos referentes às suas poderosas criações? A tireoide é a quinta rosa na cruz do corpo vital. Ao ser despertada, o indivíduo entra em contato com o mundo do pensamento, em harmonia com a música das esferas. Vê conscientemente os arquétipos de tudo que existe no mundo físico. E aprende como a sua vida futura é traçada pelos anjos arquivistas, ou anjos do destino, senhores do destino, anjos relatores. Obtém informações definidas sobre os senhores da mente, de cuja onda de vida o pai é o mais alto iniciado. Aprende a natureza da ideia germinal que produz a forma dos reinos mineral, vegetal, animal e humano. Descobre a ideia germinal da vida que se manifesta nas plantas, nos animais e no ser humano. E outro sim, a ideia germinal que origina os desejos e emoções dos animais e do ser humano. Vê o modo como todas as ideias germinais se constituem em arquétipos ou modelos na região do pensamento concreto de tudo quanto existe no mundo físico.
Nada se manifesta no mundo antes da criação do seu arquétipo no mundo do pensamento, pelo poder rítmico da música das esferas. Aprendendo o valor real do pensamento, recebe clara demonstração do seu poder para o bem ou para o mal. Verifique, enfim, como é necessário ao espírito obter o controle da mente para dirigir suas atividades de acordo com o plano divino que dirige a evolução. Constata plenamente que a própria força criadora é um poder de Deus, nele implantado pelo Divino Criador, e que toda parte dessa essência espiritual não usada na construção de corpos para os egos que estejam para renascer deverá ser dirigida conscientemente para o cérebro, e aí consumida na formação de ideias germinais que, tornadas realidades concretas, são de eterno valor. Seus amigos, seus semelhantes, as aproveitarão para transmutar seus próprios poderes divinos em energia espiritual dinâmica tão necessária à conquista do mal e à promoção do bem. Nesse ponto, o indivíduo adquiriu o controle de sua mente e equilibrou seu poder nos órgãos de geração e no cérebro. O espírito rege agora o eu inferior, estando apto a dirigir todas as atividades para empreendimentos produtores de verdadeiro crescimento espiritual. O centro espiritual na glândula tireoide vibra em violeta. O corpo pituitário e o mundo do espírito de vida. O corpo pituitário está sob a regência de Urano. A nota-chave desse grande espírito planetário expressa-se no plano físico como originalidade, universalidade, amor à liberdade, compaixão, engenho, independência, reforma, progresso, inventiva, invenções, decisão, clarividência, misticismo e altruísmo. Todas essas expressões prostituem-se na excentricidade. O corpo pituitário está sob a regência de Urano. A nota-chave desse grande espírito planetário expressa-se no plano físico como originalidade, universalidade, amor à liberdade, compaixão, engenho, independência, reforma, progresso, invenção, decisão, clarividência, misticismo e altruísmo. Todas essas expressões prostituem-se na excentricidade, na boemia, no fanatismo, licenciosidade, irresponsabilidade, inconstância, ação espasmódica, anarquia, perversão e impaciência. A celestial nota-chave de Urano, de maior elevação do que a de Vênus, desperta a sexta rosa na cruz do corpo vital, abrindo suas pétalas douradas. A elevada vibração dessa glândula exalta a consciência do indivíduo, até o elevado reino do espírito de vida, onde todos os filhos de Deus, algum dia, formarão unidade com ele. E vê essas forças de vida de Deus penetrando toda a criação e unindo cada um com todos. Essa é a região do puro altruísmo. Nesse elevado reino, encontra-se um registro de tudo o que aconteceu desde a aurora da criação, e a esse grande armazém de conhecimento,
o indivíduo está apto a ter acesso. Dele, o indivíduo poderá obter informações definidas sobre a evolução do nosso próprio mundo e também de todos os outros planetas do nosso sistema solar. Também entra em contato consciente com sua mente supraconsciente, a qual lhe revelará a história de todas as suas vidas passadas, desde o tempo em que foi concebido no grande corpo do Deus Pai e Mãe até o dia presente. Nesse reino, o indivíduo se relaciona com os grandes senhores da forma, que têm sob especiais cuidados a evolução durante nosso período terrestre. E deles aprendemos o verdadeiro significado da dinâmica energia espiritual e como usá-la para criar formas. O corpo pituitário é um dos elos da cadeia espiritual que conecta o homem com o grande Espírito de Cristo, que comumente funciona em seu veículo Espírito de Vida. Todos os órgãos e elementos que são usados pelo Espírito de Vida para sua manifestação neste plano físico, como o coração, o corpo pituitário, o éter luminoso e o próprio planeta Urano, bem como a alma intelectual, são utilizados pelo indivíduo em seu esforço para desenvolver o Cristo interno, que é seu verdadeiro espírito de vida. O corpo pituitário é o primeiro assento do espírito de vida e o coração, o segundo. Esses apoios constituem o meio pelos quais o homem trabalha no desenvolvimento das potencialidades latentes de seu próprio espírito de vida, o qual é o polo feminino de seu ser, a energia de seu espírito, que é imaginativa, nutritiva e sua energia mãe protetora. A cor do espírito de vida é amarela, que também é a de Urano. A cor do éter luminoso é amarela, que é também de um amarelo brilhante quando a glândula pituitária desperta. O corpo pituitário está intimamente relacionado com o principal caminho que conduz à iniciação. Assim, está perfeitamente claro que o despertar do corpo pituitário é um dos mais importantes processos que há de levar a cabo para desenvolver os poderes femininos de amor, sabedoria do espírito. A glândula pineal e o mundo do espírito divino. A glândula pineal é regida por Netuno, o portador do sol espiritual que é o Pai. A natureza desse planeta é oculta, profética e espiritual. A inteligência regida por Mercúrio sobrepõe o ser humano à condição animal e faz dele o ser humano. Mas a espiritualidade regida por Netuno o elevará do estado humano ao divino. Em sua manifestação no plano físico, Netuno se revela como sabedoria e governa os contatos com entidades suprafísicas de todos os graus, a espiritualidade, a inspiração, a clarividência, a profecia, a devoção, a habilidade de sintonia com a música das esferas, a ideação, a vontade, o ocultismo em geral, a filosofia, a divindade. Enfim, ele pode ser considerado como o iniciador. Mas se sua expressão normal é prostituída, passará a manifestar-se como condição mental caótica, ilusão, morbidez, incoerência, insegurança, vazio, obsessão, intriga, magia negra, etc.
Quando a nota-chave do planeta Netuno. Quando a nota-chave do planeta Netuno é sentida pelo indivíduo, sua indescritível formosura e poder despertam-lhe uma verdadeira sabedoria em relação a Deus e seu propósito. Ele vê seu divino poder em ação. A glândula pineal é a sétima rosa sobre a cruz do corpo vital. Quando sua nota-chave se desperta pela vibração do espírito de Netuno, a consciência do indivíduo se eleva ao mundo do espírito divino, onde entra em contato com os grandes seres conhecidos como os senhores da individualidade, que nos assistiram em nosso trabalho involuntário durante o período lunar e que agora estão operando com o espírito de vida do ser humano. Pelo mundo do espírito divino, o ser humano se relaciona com os outros sistemas solares e alguma coisa aprende a respeito de outros deuses, dos mundos e seres que têm sido criados por eles. O mundo do espírito divino é a região da pura vontade. Ali, a energia positiva de Deus se expressa como motivo, poder. Ali, a energia positiva de Deus se expressa como poder motivo que mantém toda a criação em ação. O caminho oculto do desenvolvimento está intimamente ligado com a atividade intelectual desenvolvida pela Lua e por Mercúrio, a glândula pineal e Netuno. O raio de Netuno leva àquilo que os ocultistas conhecem como o fogo do Pai, a luz e a vida do Espírito Divino, que expressa a si mesmo como vontade. A cor do fogo do Pai é azul. A luz de Netuno é azul. O éter refletor relacionado com o Pai é azul translúcido. Quando a glândula pineal entra em ação, sua cor vibra num azul deslumbrante. O despertar dessa glândula é da maior importância para o desenvolvimento positivo do poder masculino do espírito. O despertar das notas-chave das glândulas de secreção interna está intimamente associado com a iniciação. E é um dos valiosos auxílios para o espírito em sua preparação para receber o trabalho iniciativo. Três grandes lições foram dadas ao ser humano para ajudá-lo em sua evolução. A primeira foi lhe dada na forma de imagens e quadros que representavam a natureza dos poderes físicos a serem desenvolvidos pela humanidade, a fim de conquistar o mundo material. A segunda foi dada por Jeová Deus ao povo por intermédio de Moisés, que a corporificou em leis na forma dos 10 mandamentos que operavam diretamente sobre o corpo de desejos, a fim de ajudar o ser humano a obter controle sobre ele. A terceira lição é a iniciação que nos veio por intermédio do Espírito de Cristo, o Senhor do Amor. O trabalho que conduz à iniciação é feito sobre o corpo vital, que é o veículo do amor. As glândulas de secreção interna pertencem ao corpo vital,
E suas atividades espirituais são uma poderosíssima ajuda para o indivíduo na sua preparação para alcançar os vários graus de iniciação. Para o progresso espiritual, torna-se imperativo que o indivíduo obtenha controle sobre a mente, o que somente poderá ser conseguido por meio de eterna vigilância. Sabemos que na maioria das pessoas, a mente e o corpo de desejos estão intimamente ligados, relacionados. Porém, a mente deveria estar sob controle do espírito e assisti-lo no domínio dos desejos. Então, tornar-se-ia uma poderosa força para o bem. A concentração persistente é o poder que o indivíduo deverá usar para controlar a mente. Quando concentrado, o espírito tem seu poder de vontade focalizado na mente, dirigindo-a para um certo ideal. Quanto mais o espírito possa manter a mente centralizada, mais controle o indivíduo mantém sobre ela e, consequentemente, mais prontamente ela seguirá seus ditames. Quando a mente não está ocupada no trabalho cotidiano, deve ser constantemente vigiada e dirigida para coisas que tenham valor espiritual, tal como a análise do que constitui a beleza, o que é realmente a caridade, o que é a bondade, a gentileza, a justiça e a verdade. Porém, o espírito não poderá controlar a mente simplesmente por meio de um pequeno esforço. Trata-se de uma batalha generalizada com o corpo de desejos, a fim de conquistá-lo. Porém, o espírito é o mais forte e o mais sábio dos dois, e assim sendo, ele pode vencer. A mente é o elo entre o espírito e seus veículos, e por meio dela, ele obtém o alimento espiritual necessário para desenvolver suas potencialidades latentes. Por isso, enquanto o espírito não obtiver controle sobre a mente, não poderá haver verdadeiro progresso espiritual. No futuro, as glândulas de secreção interna estão destinadas a desempenhar um importante papel, pois seu desenvolvimento acelerará. No futuro, as glândulas de secreção interna estão destinadas a desempenhar um importante papel, pois seu desenvolvimento acelerará grandemente a evolução. Porque, embora seus efeitos sejam muito importantes fisicamente, serão da mais alta importância mental e física.